Oi, gente, eu sou a Liliane aqui do canal Artesanato Diversos e esse é mais um vídeo de comprinhas, tá, gente? E antes de eu começar a mostrar aqui as comprinhas, queria pedir a você que ainda não é inscrito que inscreva-se, tá certo? Ajude o canal a crescer, é muito importante aqui pra gente. Clique também no sinozinho ao lado, que é para você ativar as notificações. E assim, sempre que um vídeo novo for lançado, você vai ser avisado, tá? Gente, até hoje eu não fui taxada em nenhum produto que eu comprei até agora, tá? Tanto no Ali como no Wish, nenhum produto meu foi taxado. E vamos lá abrir os pacotinhos, né? O primeiro pacotinho é esse aqui. Eu já abri os pacotinhos para ir adiantando, tá? São mais duas caixinhas de cílios postiços. Lembrando só que eu vou deixar o preço de todos eles aqui em cima, tá certo? Conforme for passando os produtos. Eu já tinha comprado dessa mesma marca aqui, tá? São muito bons esses cílios. Então vamos lá pro próximo. O próximo pacotinho é esse aqui. Esse aqui, gente, eu pedi pra minha filha. São uns lápis flexíveis. Vem muito bem embalado. Vem embalado um a um, ó. Abri um aqui pra vocês. São lápis, tá? Vem com a borrachinha aqui, ó. E aqui do outro lado dá pra ver o coisinha do lápis, pra você fazer a ponta. E eles são assim, molinhos, ó. Dá pra você fazer, você brincar, dá pra criança brincar, né, com o lápis. Enfim. São esses lápisinhos aqui. Vamos lá pro próximo. O próximo pacotinho é esse aqui. Também vem muito bem embalado, viu? Na embalagem vem com plástico bolha. Isso aqui, gente, é uma plaquinha. É uma plaquinha para você misturar base. No meu caso, pro meu tom de pele, eu uso dois tons de base diferentes, que aí eu misturo e uso, né? E eu não tinha um lugarzinho para misturar essa base, então eu comprei essa plaquinha que é para misturar a base, que você segura assim, dessa forma, coloca aqui, mistura, ou desse lado, vem duas pontas diferentes. Esse aqui é um pouquinho curvado, ó. E esse aqui é retinho. Você mistura e passa com esse retinho. Tá? É pra isso, gente. Essa plaquinha aqui, muito bonitinha. Gostei bastante. Veio bem embalada ela. Né? E aí depois você usa. Depois é só você lavar. E vamos lá pro próximo pacotinho. Então, gente, meu próximo pacotinho, esse aqui, foi um microfonezinho que eu comprei para ver se melhora a qualidade do áudio. Eu gravo meus vídeos no celular, sabe, gente? Aí eu acho que fica muito baixo o áudio. Então, eu pedi esse microfonezinho aqui, próprio para celular, para ver se ele melhora o áudio. Aí você prende aqui, ó. E não sei se funciona ainda, vou testar. Eu desenrolei aqui, deixa eu enrolar, senão vira bagunça.
esse. Foi esse microfonezinho. Lembrando que eu não fui taxada em nenhum produto que eu comprei agora, nem mesmo aquela taxa dos R$ 15. Não fui taxada. Já tive produto com frete gratuito, não fui taxada. Comprei produto com frete pago, também não fui taxada. Aqui também tem um produto com frete express. Não fui taxada em nenhum produto. O próximo pacotinho, esse aqui. É assim mesmo. É um bloquinho de notas de barra de chocolate. Ele vem assim no formato de chocolate. Gente, tem um cheirinho maravilhoso ele, tá? A frente e as costas são iguais. Dá pra você usar de um lado como do outro. Gente, adorei. E tem um cheirinho assim, super gostoso mesmo. Uma delícia. Mas não é de verdade, né? Claro. Mas gostei muito, assim, às vezes precisa de um negocinho pra anotar. E a gente não tem. Esse aqui é bem bonitinho, vem com essa mordidinha aqui, ó. Adorei, lindo, lindo. Vamos lá pro próximo pacotinho. Meu próximo pacotinho é esse aqui. Próximo e último, né? Eu comprei essas almofadinhas aqui, ó. Vou abrir uma aqui delas, bem lacrada. Vou abrir. Não sei se puxar assim. Tirar aqui uma. São as almofadinhas que você bota no para fazer o olho, ó. Você pode botar ela assim, né, na parte do olho. Ou você pode botar ela assim, pegando aquela partezinha embaixo. Tipo assim, ó. Que pega a partezinha de baixo e o final do olho, né? Ele vem com dois adesivos, ó, para você destacar, ó. E você tem só esse e tem só esse. Que aí você escolhe, tá? Com qual você vai querer. Que aí você pode destacar aqui, ó, nessa parte. E usar só esse e esse. Ou pode usar uma vez esse e depois esse. Né? Pra aproveitar as duas partes aí, fica a seu critério, né? Que é pra você fazer a sombra do olho sem ela ultrapassar, né, pra fora. Com essas almofadinhas aqui. Eu ainda não testei, né? Que chegou agora. Vou testar pra ver se é legal. Que eu vi muita gente falando que bota fita crepe. E eu achei esses aqui próprio lá no site e pedi pra testar, né? Vamos ver se é bom. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Não esqueça de deixar seu joinha. E até a próxima aula. Ah, gente, eu esqueci de falar. O link de todos os produtos, tá? Tanto esse, como todos os outros que eu mostrei aqui nesse vídeo. Como todos os vídeos de unbox que eu postei. Todos os links de todos os produtos estão na página do Face, tá? Caso você não saiba, eu tô deixando aqui na descrição do vídeo o link dessa página, tá bom? Então, se você tiver interesse nesse produto aqui ou em algum outro que eu tenha mostrado, é só você entrar lá, dar uma entrada lá, ver lá o link do produto do vendedor que eu comprei, tá bom?
E é isso, gente. Agora sim, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.